Fala galera, tudo beleza? Quem fala é o Kaká, de volta com mais um vídeo. E galera, nesse vídeo eu tô mostrando pra vocês aqui como completa todos os desafios épicos da semana 3, beleza? Acabou de liberar hoje os desafios épicos, beleza? Acabou de chegar aqui no jogo as três missões épicas, beleza? Cada uma tem três estágios, três estágios aqui e aqui tem só uma missão, beleza? Então, vou mostrar pra vocês como completar cada estágio aí. Lembrando galera, usa meu código na loja de itens aí pra me apoiar, incentivar a trazer mais conteúdo pra vocês. A tag é YTKK, beleza? Ajuda demais. Se inscreve no canal pra não perder mais nenhum vídeo aí, se vocês curtirem o conteúdo. E deixa o like no vídeo aí, galera. Então, a primeira missão que a gente tem aqui é dance perto de uma fogueira acesa. Aqui no próprio mapa do Fortnite já tem vários locais pra gente dançar, né? Escolher um desses locais. E eu vou escolher um desses locais aqui e mostrar pra vocês. Então, já que tem esses locais aqui, eu acho que não pode ser qualquer fogueira que você acenda e dança. Então, tem que ser nesses locais exatos aqui que tá no mapa. Então, eu vou tacar em uma aqui, dançar e mostrar pra vocês como que é, beleza? Bora lá. Galera, o local que eu decidi cair aqui, galera, é nessa montanha aqui do lado dessa ilhazinha, que muita gente cai aqui também, tá? Então, eu acho que vocês têm que cair, galera, primeiro que todo mundo e acionar a fogueira, beleza? Vou procurar a fogueira aqui pra gente tá acionando. Acho que ela fica aqui na parte de baixo, ó. Aqui nessa parte das rochas, beleza? É aqui mesmo, ó. Eu marquei errado ali, mas é bem aqui, tá? Opa, marquei a munição. É bem aqui, galera. Dá pra ver aqui pela missão, ó. Vamos ver aqui. Ó, vamos dar um zoom aqui agora. É bem aqui, beleza? Nessa fogueira. Você tem que acender a fogueira, aí você faz a dança e vai completar, beleza? Eu falo que vocês têm que acender a fogueira e fazer a dança, porque na partida passada, galera, eu tentei fazer sem acender. Outra pessoa tinha acendido e eu dancei e não completou, beleza? Então, você tem que acender, cair primeiro que todo mundo acender e dançar pra completar, beleza? Então, bora pra próxima missão aí. Galera, o primeiro estágio aqui da missão da garota Papo Firme é pesca e peixe em locais de pesca, beleza? Vou estar caindo em algum local aqui que eu acho que é mais melhor para vocês pescarem, beleza? Cinco peixes só no local de pesca. Então eu vou estar mostrando para vocês aqui o local que eu vou estar caindo. Vocês podem fazer o mesmo, ou se vocês souberem algum local melhor, vocês podem ir também, beleza? Bora lá. Muito bom pra pescar é aqui nessa ilhazinha, beleza? Do lado do penhasco praiano aqui, da Fortaleza Furtiva, beleza? Nesse local exato aqui, ó. Vocês caem nessa casa, tem um barril aqui pra vocês pegarem vara de pesca. Aí vocês já caem direto aqui, pega vara de pesca, beleza? E ao redor aqui dessa ilha, galera, tem muito ponto de pesca aqui, dá pra vocês verem, ó. Já tem três só aqui na minha frente. A gente tem que pescar cinco peixes nesses locais de pesca, beleza? É peixe, não conta outra coisa, tá? Então, a gente joga aqui a vara de pesca aqui, ó. Quando vier peixe, vai contar. Se vier arma ou outra coisa, não conta, tá? É só peixes mesmo. Então, bora pescar aqui os 5 peixes e completar essa estágio da missão aí. Veio dois peixes aqui, completamos 2/5. Aqui na frente, galera, tem mais uma poça aqui na frente, ó. A gente vai vir aqui. Ao redor dessa ilhazinha tem muita poça de peixe, tá, galera? Então aqui é um local muito bom pra vocês estarem completando aí, tá? Mas depende aí, se vocês quiserem em outro lugar também, vocês que sabem, beleza? Eu mostrei aqui porque aqui é onde eu costumo vir pra completar esse tipo de desafio. Então, três peixes já, vamos aqui completar. Mais um. Vamos ver se vem o último peixe aqui já. E veio, galera, 5/5, 30k XP aí pra conta, fácil, fácil, beleza? Então, bora pro próximo estágio da missão. O estágio aqui da garota Papo Firme é destrua barcos, três barcos a gente tem que destruir em total, beleza? Eu vou estar mostrando um local aqui, galera, pra vocês destruírem esses barcos. Não é o barco veículo, é barco que fica espalhado pelo mapa mesmo, tá, galera? Eu vou estar mostrando pra vocês agora o local que eu vou estar caindo. Lá acho que dá pra completar na única partida, então bora lá pro local. Muito legal pra completar esse desafio, beleza? Que tem muitos barcos aqui nessa área, tá, galera? Aqui nessa parte da garagem, tá? É uma garagem aqui, eu acho, né? Tem muitos barcos aqui, tá, galera? A gente cai aqui, ó, já vê dois barcos aqui na frente, aí você tem que destruir, tá? Esses barcos aqui ficam assim, tá, galera? É três barcos, aqui eu vou destruir dois barcos. Aqui já tem os três, na verdade, ó. Destruiu, vai completar a missão, beleza? Aqui no lado dessa garagem gigante aqui, ó. Eu falo garagem, mas eu não sei se é, tá? É um armazém. Fica bem aqui na frente os três barcos, você já completa, beleza? Então, é isso, bora pro próximo estágio da missão aí. Próximo estágio aqui, o último estágio da garota Papo Firme, né? É plane por 20 metros segurando uma galinha, beleza? Então você tem que andar pelo mapa aí e achar alguma galinha, beleza? Vou cair aqui e mostrar o local que eu vou estar encontrando a galinha. Não tem lugar, um local exato pra galinha spawnar, tá, galera? Então vocês vão ter que procurar pelo mapa. Mas eu vou mostrar o local que eu vou estar caindo aí. Se vocês quiserem procurar lá no mesmo lugar, é só ir no mesmo lugar e tentar fazer isso, beleza? Bora lá. Acabei de encontrar uma galinha aqui no complexo da colheita, beleza? Eu ia falar fazenda frenética. Então vocês vêm, pegam a galinha, galera. É como eu falei pra vocês, não tem o local exato, tá? Pra ela respawnar. E vocês pegam a galinha assim e vão planando, ó. Já vai completar rapidinho, eu completei aqui. A princípio eu tinha caído aqui nessa fazenda de aço, galera, que respawna muita galinha, tá? Às vezes. Eu não tô encontrando muita galinha ali agora, mas respawnava muito. Aí, como eu não achei lá, eu vim pra cá e achei aqui na frente da Casa Branca, tá, galera? A galinha. Então vocês podem estar vindo no mesmo lugar procurar, mas como eu disse pra vocês, é aleatório, tá? Não tem o local exato. Então vocês vão ter que procurar aí em algum local aí do mapa, beleza? Então é isso, bora pro próximo estágio aí da missão ou pra próxima missão, né? Bora lá.
São da Garota Papo Firme, já terminou, tá? Os estágios 03. Agora vai começar os estágios do Rick Sanchez. O primeiro estágio é termina o jogo entre os 10 melhores. Galera, eu não sei se ainda tá contando, tá? Mas no tumulto, quando você termina a partida, você fica ou em primeiro lugar ou em segundo lugar. Então talvez lá pode contabilizar aí pra vocês, tá? É, eu não vou mostrar pra vocês, porque não tem como mostrar como ficar em 10 melhores. Porque é basicamente só vocês jogarem e ficarem os 10 melhores. Então eu vou ficar entre os 10 melhores aqui pra liberar o próximo estágio. Quando eu liberar, eu volto com vocês, beleza? Bora lá. Galera, eu sei que não tem nada a ver com as missões, mas eu acabei entrando na nave aqui, nave mãe, beleza? Pra ficar entre os 10 melhores, e acabei encontrando dois capangas aqui da Spectre e Sombra chorando e fazendo vários emotes aqui, hein, galera? Então, achei interessante mostrar pra vocês aí uma coisa bem legal aí que eles trouxeram da temporada 2, capítulo 2, beleza? Então, bora continuar aí com os desafios, galera, bora lá. O próximo estágio aqui do Rick Sanchez é viagem entre banheiros químicos, beleza? É um banheiro químico, a gente tem que viajar entre eles. Aqui no mapa aparece vários locais que tem banheiros químicos, tá? Então só nesses banheiros químicos que estão aparecendo aqui no mapa que vai dar pra vocês completarem, beleza? Eu vou estar escolhendo um local aqui, vou entrar lá no banheiro químico e vocês vão ver que vai completar, beleza? Bora lá. Barão, beleza? Aqui nessa ilhazinha aqui, ó. Tá marcando que aqui tem um banheiro químico, tá? Então vocês só precisam cair aqui nessa ilhazinha, procurar o banheiro químico, né? Vou estar procurando aqui agora, então. Só vocês verem o local que eu tô caindo mostrando pra vocês. Então, o banheiro químico, se eu não me engano, fica bem aqui mesmo, tá, galera? Bem no aqui, ó. É, aqui mesmo, lá na frente. Então, vocês vão precisar entrar no banheiro químico, tá? Vamos usar aqui, ó. Esconder-se. E já vai completar a missão, beleza? Porque esse banheiro químico que eu tenho que marcar no mapa, acho que todos eles têm essa opção de mudar pro outro lado. Então, só esses banheiros químicos aí que completam, beleza? Então, tá aí o local que eu fui. Também tem esse local aqui, galera, que vai trazer vocês pra casa, mas se vocês quiserem cair aqui e ir pra lá, tanto faz, tá? Tem esse local aqui e o local que eu vim foi essa ilhazinha aqui, beleza? Então, tá aí os dois locais aí de banheiros químicos que eu usei. Então, bora pro último estágio aí da missão do Rick. Missão aqui da semana, beleza? Última missão épica é use porcas e parafusos, beleza? Três porcas ou parafusos e parafusos, né? Aliás, então, galera, nessa missão aqui vocês têm que pegar aquelas caixas de ferramenta vermelha ou vocês podem estar caindo no local que eu vou mostrar pra vocês agora e comprar as porcas e parafusos e usar, beleza? Então, vamos lá pra partida que eu vou mostrar os detalhes pra vocês, bora lá. O Rick Sanchez, beleza? A missão é dele, então tem ele aqui, o NPC. Vocês podem estar comprando as porcas e parafusos por ouro, beleza? Então vocês têm que ter ouro. Ou se vocês não quiserem comprar as porcas e parafusos, vocês procurem as caixas de ferramenta pelo mapa, vasculhem e peguem as porcas e parafusos, beleza? Eu não sei o local exato de cada porca e parafuso que tem no mapa, mas não sei se tem o local exato também disso, tá? Então vocês caem aqui no Rick Sanchez e cliquem aqui para falar com ele. Comprem algumas porcas. Nossa, o cara quer me matar aqui de qualquer jeito, mano. Meu Deus do céu. Deixa eu tentar fugir dele aqui, galera. Vou tentar usar esse jump aqui rapidão. Eu nem vi quantas porcas e parafusos eu comprei. Quantos tem que fazer? Três porcas e parafusos. Eu peguei duas porcas e parafusos só, mano. Deixa eu ver se eu consigo usar aqui nessa. Nessa pump aqui. Essa do cara vir tentar me matar. Tá, a gente consegue aqui usar na pump, ó. Galera, cada arma que vocês forem criar gasta uma porca e parafuso, beleza? Então vocês têm que pegar, comprar três porcas e parafusos ali no rig, pegar três armas que dê pra modificar, beleza? Aqui eu modifiquei a pump, eu vou modificar a tática aqui, ó. Beleza? Pra outra espingarda de alavanca. E vai contabilizar dois. Aqui tem as caixas de ferramenta, galera, mas já tá usada, beleza? Eu vou tentar voltar ali no rig agora. E comprar mais uma porca e parafuso aqui. Pô, aqui não vou cortar, deixa eu usar o kit aqui rapidão. Porque aquele cara provavelmente vai tentar me matar. Vou só tentar pegar uma porca e parafuso ali pra mim já completar a missão aqui com vocês. E vocês verem aí, né? Então, basicamente, vocês caem ali no Rick, compra três porcas e parafusos e modifiquem a arma. Eu não sei se esse rifle pulsou era pra modificar também, mano. Deixa eu ver se tem alguma outra arma por aqui pelo caminho. Eu vou tentar vir aqui por cima. Acho que aqui o cara talvez não me veja, né? É, não sei se eu vou morrer, mas se eu morrer também já deu pra mostrar pra vocês como faz. Vou tentar aqui completar, né? Opa! Eu jurava que tinha uma caixa de ferramenta aqui, mano. Tá, não tem arma aqui. Tá, o cara conseguiu me matar aqui.
Os caras vêm pra atrapalhar a missão da gente, eu não sei porquê. É um jogo de matar, né, galera? É assim mesmo, mas eu consegui completar aqui duas porcas de parafuso e é assim que vocês conseguem completar também, tá, galera? Vocês caem ali, compram a porca de parafuso e modificam as três armas aí que vocês vão completar, beleza? Então, essas são todas as missões épicas da semana 3, beleza? Então é isso. Galera, essas foram as missões épicas aí da semana 3. Espero que isso tenha ajudado vocês aí, né? Muito obrigado a todos que assistiram. Se ajudei, lembra de apoiar a gente na loja aí pra incentivar a gente trazer mais conteúdo pra vocês, beleza? Mais vídeos assim. A tag é YTKK, beleza? Coloca lá na loja lá. E não vai. Vocês não pagam nada mais por isso. Vocês vão me ajudar muito, beleza? E deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, galera. Então é isso. Valeu, falou e fui. E até o próximo vídeo.